né? E também não é muito tarde, não é muito cedo, não é... Né? Ai, que frio. O Alfredo é terrível, né? Terrível, terrível. Mas Ficar controlando. ele vem. O outro é que não vem de jeito nenhum, malhadinho. Vem. É o Beijo, Kelvinho. O Kelvinho não veio comigo Kelvinho. nunca. Kelvinho O é Alfredo barril, fia. Ele é assim na vida. E agora eu já pulo a cerca. Às vezes eu falo, Vai dormir com uma morena defumada. Tudo é vai. Porque eles ou querem sair ou querem entrar, né? Agora eu pulo a cerca. Mais fácil. Eles nunca querem Vai sair. ficar ali, Diana, Pelo se menos entrar? quando- Sementes no terreno da eternidade. Do que Queimou. adianta conquistar o mundo. Sai daí, doida. Hoje foi um bom dia, né?